Poema 3 do livro Babel, de Álvaro Alves de Faria. Houve um tempo em que eu escrevia poemas e era chamado de poeta, por 19 amigos. Depois fui ser mais prático e hoje sou farmacêutico numa cidade do interior de mim, onde todos os fantasmas se conhecem. Tenho a poesia num pequeno frasco vazio de perfume numa prateleira, escondido atrás de um livro de geografia. Neste instante da madrugada, as cabeças olham com olhos mortos, como a literatura. As cabeças estão mortas. Não há palavra capaz de dar-lhes alma, nem poema capaz de dizê-las como são. As cabeças no bronze da memória, uma página escrita com sílabas mortas. Há sombra a percorrer, aflito desejo a sentir, o ar da manhã entre as aves antigas, móveis junto à porta onde dormem as palavras.